Olá pessoal, bom dia. Pessoal, aqui é José Rones do canal Sou da Roça. E hoje tocando meu gado aqui para pastagem. Eu vou estar mostrando meu gado, falando sobre pecuária para vocês e também sobre mamona na alimentação do gado, né, pessoal? Eu tive alguns comentários em vídeos meus que em alguns vídeos meus aparece pés de mamona em meio à pastagem e teve alguns comentários me falando que meu gado poderia morrer ao comer mamona. Olha só, tem pés mamonas por ali também, que a mamona intoxica os gados. Bom, pessoal, a mamona, ela só vai matar o gado, só vai intoxicar o gado, pessoal. Ela só é tóxica se o gado comer ela verdinha e comer em excesso. A mamona também não é um alimento que o gado vá estar comendo caso tenha outra alimentação, ou seja, o gado só alimenta da mamona se não tiver outra pastagem, se o gado estiver com fome. Eu vou estar mostrando para vocês ali. Aqui eu coloco o gado nas minhas pastagens aqui que tem pés de mamonas, sem medo. Sem medo de gado intoxicar. Vou mostrar para vocês ali do que estou falando para vocês. Lá no pátio, foi lá que viram as mamonas. Os comentários surgiram lá naquele vídeo onde eu mostro o gado no pátio e que tem vários pés de mamona. Aqui também tem, olha só, pessoal. Tem uma quantidade aqui de pés de mamona. Vejam só, olha só. E tem pés de mamona aqui nessa pastagem para todo lado. Se você andar aqui, tem pés de mamona. E pode, lógico, se você quiser cortar, tirar aí, para estar evitando que seus gados venham a comer, que faça aí na sua propriedade. Aqui eu não me preocupo muito com mamona, não. Eles só vão comer a mamona se estiverem com fome. Se estiverem com fome e só vão passar mal, se intoxicarem, se comerem em excesso e comer ela em excesso verde, ela bem verdosa mesmo. O perigo da mamona é quando ela está nova, verdinha, e se o gado comer em excesso, como eu já falei. Olha só, pessoal, essa pastagem minha aqui eu fiz esse ano, pastagem de braquiária paiaguás misturado com piatã. Eu ainda não tinha mostrado essa pastagem aqui para vocês ainda. Ontem eu fiz um vídeo onde que mostrei eu colocando o gado aqui. Não é o primeiro dia que eu coloco o gado aqui, já é o segundo dia que eles estão aqui, né, pessoal? Eles vão ficar aqui, já vai para o segundo dia. Essa pastagem, ela começa lá
ao lado do meu pátio, do meu curral lá. Pega toda essa extensão aqui, nessa baixa aqui, onde aqui embaixo, ó. E atravessa aqui pro outro lado aqui deste pequeno córrego aqui, um córrego seco. Aqui conhecido como Crota, né, pessoal? Ela, a passagem ela atravessa pro lado de cá. Aqui, olha só, também é Paiaguás com Piatã. É uma área, essa área aqui é desse lado de cá, é de aproximadamente 8 hectares. Está empastada, né, com Paiaguás e Piatã. Alguns lugares estão mais bem pegados, outros têm menos capim do que aqui. Mas graças a Deus ficou muito, mas muito bom mesmo. Nessa área aqui também tem pés de mamona. Bom, pessoal, o vídeo era para mostrar para vocês aí as mamonas aqui na minha passagem, falar para vocês que não tem perigo nenhum a mamona da forma que elas que encontram aqui na minha propriedade, que é em pequena quantidade. Falei para vocês aí que o gado só vai morrer comendo mamona se comer em excesso e comer ela bem verdinha mesmo. Espero que vocês deixem aí comentários, uma curtida para o canal, que se inscreva no canal se não for inscrito. Sou obrigado e fiquem todas com Deus.